Senhoras e senhores, dentro de instantes estaremos pousando. Por favor, verifiquem se suas mesinhas estão travadas, suas poltronas na posição vertical e seus cintos afivelados. Atenção, tripulação, preparar para o pouso.
1000. Four hundred. Three hundred. Hundred above. 200. Minimum 100. Fifty, 40. 30. 20. Retard. 5. Senhoras e senhores, permaneçam sentados até a parada total da aeronave. Para quaisquer informações ou voos de conexão, dirijam-se aos nossos serviços de terra. Pedimos não esquecerem seus pertences, assim como alertamos para que tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem, pois a movimentação da aeronave pode ter alterado a posição original de sua bagagem de mão. Agradecemos o privilégio de tê-los tido a bordo e esperamos revê-los brevemente em uma de nossas aeronaves. Muito obrigado.
fly Gol. We're proud to be Brazil's leading airline in terms of comfort. Thanks for choosing us, and we're happy to see our Smiles customers again. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. You may now use your cell phones to call and text. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de assento seja desligado. Como sabe, com as normas de segurança, não atendendo postos ou estudos e mantendo seu celular desligado até a sua chamada. Vamos para o posto. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagens para a retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ser se deslocados durante o voo. A fila de comparações para outras localidades deverão desembarcar. Passengers will be permitted to fly to all their seats, so does the bar to fly themselves or around style. Thank you for flying them.
Senhoras e senhores, as portas estão abertas. Pedimos paciência no desembarque, pois todos deverão desembarcar. Passageiros idosos e de menor devem permanecer em seus lugares até o desembarque de todos os passageiros. Nossa equipe de solo os auxiliará tanto no desembarque no saguão do aeroporto quanto nas conexões. Agradecemos sua compreensão e sua colaboração. Obrigado. Comandante, todos os passageiros desembarcaram. Até a próxima.